nasce o gigante do varejo. Insinuante, 600 lojas. Agora, a conversa é outra. Ouça a negociação da Insinuante com a indústria. Roberto, dobra o pedido da LCD 32 Full HD com conversor. Quero fazer um descontão de R$400. R$400? Ficou louco? Não, amigo. Fiquei mais forte. Agora, a conversa é outra. LCD 32 Full HD com conversor. Desconto repassado. R$400. Baixa agora para R$1.799. LCD de 24 Full HD, R$899. Insinuante. Agora, a conversa é outra.